E agora falando sobre o clássico entre Flamengo e Fluminense, Flamengo e Fluminense se enfrentam amanhã às 9 horas da noite no Maracanã pela primeira partida da semifinal do Carioca e o técnico Tite nunca perdeu para Fernando Diniz. Dessa maneira, o técnico do Flamengo, Tite, vai tentar manter a invencibilidade diante do treinador do Fluminense. Uh, ao todo, foram quatro partidas com duas vitórias do Tite, e dois empates. E essa história do confronto entre os dois técnicos começou em 2016 uh, com a vitória do Corinthians do Tite, na época, por 1x0 sobre o Audaxi do Diniz. E ainda em 2016 aconteceu um empate é, de 2x2 2 entre Corinthians e Audaxi. E em 2023, Flamengo e Fluminense empataram por 1x1, 1, né, o Flamengo do Tite e o Fluminense do Diniz e neste ano pelo carioca, vitória do técnico Tite por 2 a 0 sobre a equipe do Diniz. Então, ao todo, foram duas vitórias do Tite e dois empates. Então, o Tite também tem esse histórico aí favorável e vai tentar defender a invencibilidade contra o Fernando Diniz, galera. Pessoal, sobe o like aí, dá essa moral, porque isso é muito importante para o nosso projeto cada vez que você deixa o like o YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas portanto você colabora demais com o nosso trabalho simplesmente deixando o like e também se inscrevendo então aqui embaixo tem tanto o botão para você se inscrever quanto o botão para você deixar o like e aqui você sempre confere a nossa meta de inscritos canal Leandro Cardoso é 24 horas de Flamengo para você e vamos Seguindo com as notícias do Flamengo de hoje, ainda falando, né, sobre Flamengo e Fluminense, nós estamos aí uh, na véspera da partida, né, no prim do primeiro jogo da semifinal do carioca com o mando de campo do Fluminense, uh, e nós estamos aí, né, respirando essa atmosfera, né, do jogo do clássico, né, e aí é importante destacar que o técnico Tite vai definir o time titular no treino de hoje. tá? Então o treino uh, que acontece às quatro horas da tarde, o técnico Tite vai definir o time titular que enfrenta o Fluminense amanhã, às 9 horas da noite, pelo primeiro jogo da semifinal do Carioca. É, é importante também ressaltar que o Tite teve uh, cinco treinamentos né, ao todo. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta foram é, cinco dias. Uh, para trabalhar, né, de treinamentos para poder preparar a equipe para esse confronto diante do Fluminense. Então na sexta-feira, nessa sexta-feira o técnico Tite então vai definir o time titular que enfrenta o Fluminense. Beleza, galera? Então o Mengão está se preparando bastante para esse confronto, uh, para esse primeiro confronto que tem o Fluminense como mando, o, o mando de campo é do Fluminense, né? nessa primeira partida amanhã no Maracanã, galera. Uh, e ainda falando, né, sobre o clássico, sobre essa semifinal, uh, Pedro projeta jogo contra o Fluminense pela semifinal do carioca, é, galera. Agora chegou, né? Nós estamos aí na véspera, então toda a atmosfera, nós estamos já respirando uh, esse sentimento aí, né? Essa expectativa nós estamos na atmosfera da partida de amanhã é, e o Pedro falou o seguinte é, a preparação vem sendo muito boa com o professor Tite e com toda a comissão técnica a gente sabe da importância do clássico na semifinal é um jogo que tem tudo para ser um grande duelo uh, mas a gente vem com a expectativa excelente de um jogo grande neste começo de ano e espero que a gente possa fazer um grande jogo para sair com a vitória e dar um grande passo na semifinal. Destacou aí o Pedro em entrevista à Flá TV. <laughs> então, o Pedro está é, bastante otimista, né? destacando aí a importância de vencer amanhã para dar um grande passo nessa semifinal, para poder a gente se aproximar bastante da classificação para a final do Carioca. Então, o Pedro... Projetando aí esse duelo diante do Fluminense, fazendo questão né, de ressaltar que a preparação tem, é, tem sido muito boa com o Tite e com a comissão técnica. Pessoal, sobe o like aí, porque isso é fundamental para o nosso trabalho. Cada vez que você deixa o like, o YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas, portanto, é, você colabora demais com o nosso projeto, simplesmente. Deixando o like e se inscrevendo no canal. E aqui embaixo tem tanto o botão para você se inscrever, quanto o botão para você deixar o like. Não custa nada, é muito rápido. Dá essa moral: se inscreva, deixa o like. E aqui você sempre confere a nossa meta de inscritos. Canal Leandro Cardoso, 24 horas de Flamengo para você. E vamos seguindo com as notícias do Flamengo de hoje, galera. E agora falando sobre. Uh, a transferência do Thiago Maia para o Internacional, galera. E o Internacional terá que pagar multa para usar Thiago Maia em jogos contra o Flamengo, é, galera. É, ontem ficou, ontem ficou confirmado, né? No último dia da janela de transferências, ficou aí confirmada, é, a, ficou confirmado, né? O empréstimo do Thiago Maia ao Internacional, né? Como o Internacional, Flamengo e Lille não conseguiram resolver, né? Toda a, a, as pendências, todas as pendências ali burocráticas, né? Da transação, uh, os clubes chegaram a esse acordo, né? Que o Inter, para que o, o Thiago Maia fosse emprestado para o Internacional. Com obrigação de compra, tá? Atenção aqui. É, o, o Thiago Maia foi emprestado para o, para o Inter até o final de dezembro de 2024, mas com obrigação de compra. Então no final do contrato, o Inter vai ter que desembolsar 4 milhões de euros para contratar o jogador em definitivo. E o Flamengo vai ficar com 25% que pertence. Ah, o Flamengo vai adquirir 25% dos 50 que pertence ao Lille, então o Flamengo vai vender os seus 50%, vai comprar 25% do Lille, então o Flamengo fica com 25% e o Lille fica com 25%, então existe essa obrigatoriedade é, para o Inter comprar o Thiago Maia no final do contrato de empréstimo. Ah, e também uma outra coisa importante, como eu disse aqui né, na, na notícia, né, é, para que o Inter possa utilizar o Thiago Maia contra o Flamengo, o Inter vai ter que pagar uma multa. Tá? O valor da multa não foi revelado, uh, mas o Inter vai ter uh, até, até 24 horas após o jogo para pagar uma multa ao Flamengo se o Inter quiser usar o Thiago Maia contra o Flamengo, uh, possivelmente né, nas partidas do Brasileirão ou de repente se os clubes se enfrentarem aí, né, uh, nas competições de mata-mata, né, de eliminatórias, Copa do Brasil, Libertadores, uh, Copa, do Bra Copa do Brasil, aliás, né, porque o Inter não está na Libertadores, né, então, é, caso o Inter queira usar, o Thiago Maia vai ter que pagar uma multa para o Flamengo e também o Inter vai ter a obrigação de comprar o Thiago Maia, pessoal, no final do contrato de empréstimo. Pessoal, sobe o like aí, dá essa moral, porque isso é muito importante para o nosso projeto. E também se inscreva no canal. Aqui embaixo tem um botão para você se inscrever. Não custa nada. Dá essa moral, se inscreva, deixa o like. E vamos seguindo com as notícias do Flamengo. E também quero te convidar a participar aqui do chat ao vivo. Nós estamos aí com o Davi, uh, o pessoal participando aí: Davi, a Leila, o Gabriel, o Rodrigo. Vem chegando aí, pessoal. Participe aqui do chat ao vivo. Canal Leandro Cardoso é 24 horas de Flamengo para você. E vamos seguindo com as notícias do Flamengo de hoje. E ainda falando de Thiago Maia, né? É, o Thiago Maia é o décimo jogador a deixar o Flamengo após a chegada do técnico Tite. É, galera, o Flamengo passando aí por um processo de reformulação desde que o Tite chegou, né? Desde que o Tite assumiu o Flamengo, o Mengão passando aí por um processo de reformulação e também rejuvenescimento do elenco. É, com isso, o Thiago Maia foi o décimo jogador que saiu do Flamengo depois que o Tite assumiu o clube. Uh, então, o Thiago Maia foi emprestado para o Internacional, o Pablo foi emprestado para o Botafogo. Peterson foi emprestado para o Atlético Paranaense, Gabriel Noga foi emprestado para o Leixões de Portugal, Tiaguinho foi emprestado para o 13, Rodrigo Caio, né, ele não teve é, o contrato renovado, é, o Felipe Luiz se aposentou, Everton Ribeiro também não teve o seu contrato renovado, Santos foi negociado para o Fortaleza, e o Mateuzinho foi negociado, para, é, foi negociado com o Corinthians, né, Uh, então, Santos, Mateuzinho foram vendidos, né? Uh, então, ao todo, o Flamengo eh, liberou 10 né, jogadores. 10 jogadores saíram do Flamengo. Então, o Flamengo passando aí por um forte processo de reformulação e também de rejuvenescimento após a chegada do técnico Tite, galera. E também ainda falando aqui sobre o Thiago Maia... O Thiago Maia, ele postou em suas redes sociais é, uma mensagem de despedida, galera. Veja só o que o Thiago Maia falou. Uh... Despedidas não são fáceis, mas o sentimento que fica é de gratidão eterna. O Flamengo sempre foi meu sonho de criança e eu realizei. É, fui campeão pelo meu time de coração e do meu pai. É, aqui vivi muitos momentos especiais, títulos inesquecíveis e conquistas que jamais esquecerei, como a Libertadores e a Copa do Brasil. Sem dúvidas, esses foram os dias mais felizes da minha vida, obrigado, meu Deus. Cresci, amadureci e aprendi ao lado de grandes nomes do futebol. Não tenho palavras para agradecer por todo mundo que convivi durante os últimos anos, desde os funcionários do Ninho, companheiros de elenco. E todas as comissões técnicas que trabalhei. Uh, foi um prazer vestir essas cores e honrar o manto sagrado. Nação, nunca me esquecerei de vocês, falou aí o Tiago Maia. Fez questão, né, de deixar essa mensagem bacana aí nas suas redes sociais é, para se despedir do Flamengo. E aí eu te pergunto, meu amigo Rubro Negro e a minha amiga Rubro Negra, você. Acha que o Thiago Maia é, foi importante para o Flamengo? Ele teve uma boa passagem pelo Flamengo? Comenta aqui embaixo, porque a sua participação é muito importante para o nosso projeto. E também, sobe o like, sobe o like, porque isso é fundamental para o crescimento do nosso trabalho. Cada vez que você deixa o like. O YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas, portanto, você colabora demais com o nosso projeto simplesmente deixando o like e se inscrevendo. Não custa nada, é muito rápido. Aqui embaixo tem um botão para você se inscrever e também um botão para você deixar o like. E aqui você sempre confere a nossa meta de inscritos. Canal Leandro Cardoso é 24 horas de Flamengo para você. E vamos. É... Seguindo aqui com as notícias do nosso Mengão de hoje. E agora, falando né, mais uma vez sobre o clássico entre Flamengo e Fluminense. Flamengo e Fluminense se enfrentam amanhã às 9 horas da noite pela primeira partida da semifinal do Carioca, né, às 9 horas da noite no Maracanã. E o Léo Ortiz vai, vai ficar à disposição do técnico Tite. É, galera, Flamengo terá novidade no clássico contra o Fluminense, com Léo Ortiz à disposição. Então Léo Ortiz, né, que na quarta-feira ele conheceu né a estrutura do CT do Ninho do Urubu, ele fez exames médicos e também na própria quarta-feira ele já fez alguns trabalhos eh, na academia e também foi a campo, né? E ontem ele já treinou com todo o grupo. Uh, hoje também tem mais uma sessão de treinamentos. Então ele está é, é, inscrito no BID da CBF e também no Bira da Ferge. Então tá tudo certo, ele está regularizado e ele já vem também é, ele está é, apto né, fisicamente porque ele já vinha atuando pelo Bragantino é, no Campeonato Paulista e também na Libertadores. Então ele está apto fisicamente para atuar Uh, então ele vai ficar à disposição do técnico Tite para esse primeiro confronto da semifinal contra o Fluminense amanhã às 9 horas da noite, então ele vai ficar à disposição, ele vai ser relacionado e muito possivelmente, é claro, ele vai ser reserva, tá? Uh, então existe aí, claro, alguma chance, né, dele jogar, dele entrar no decorrer da partida. Uh, então, mais uma vez, o Léo Ortiz, ele vai estar à disposição do técnico Tite para esse primeiro jogo contra o Fluminense pela semifinal do Carioca 2024, galera. Uh, e agora, falando aqui sobre a camisa número 2, mas antes, pera, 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 pera aí, sobe o like porque isso é muito importante para o nosso projeto. Dá essa moral, não custa nada, é muito rápido, cara. É muito rápido, se inscreva aqui no canal e também deixe o like porque isso ajuda demais o nosso canal, tá? Cada vez que você deixa o like o YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas, então é rapidão, deixa o like, se inscreva e vamos seguindo com as notícias do Flamengo de hoje. É... E o Flamengo fecha parceria com dois patrocinadores para lançar a nova camisa. Em 2024, o Flamengo vai fazer o lançamento do manto número 2, da camisa branca, pessoal. Então, o Flamengo fechou aí um patrocínio, uma parceria com o Mercado Livre e com a, a empresa Reserva. Para quê? Para poder fazer uma campanha é, para os torcedores criarem uma estampa. Então, os torcedores, a Nação rubro Negra vai poder criar uma estampa que vai ser votada nas redes sociais do Flamengo, e aí a estampa vencedora na votação, ela vai aparecer na camisa número 2. Então não dá mole, participe aí da campanha, tá? A, a votação ela vai ser encerrada no dia 16 de março. tá Então até o dia 16 de março o Flamengo vai anunciar nas suas redes sociais a estampa é, feita né, pela torcida, a estampa Vencedora que vai aparecer no segundo uniforme, na camisa número 2, no manto número 2. Então, uh, o Flamengo vai abrir né, essa campanha né, em parceria com o Mercado Livre e com a reserva é, para fazer essa campanha nas redes sociais para que os torcedores possam criar estampas que vão aparecer no manto número 2. Então, uh, uh, os torcedores vão ter que enviar as estampas feitas até o dia 12 de março e no dia 16 uh, vai ser é, anunciada a estampa vencedora. O Flamengo vai abrir, né, uma campanha, uma votação nas redes sociais e no dia 16 vai ser anunciada a campanha é, vencedora e no dia 25 o Flamengo vai lançar a camisa que já vai estar disponível para venda no dia 26, no dia 25 a camisa Vai passar a ser vendida no Mercado Livre uh, por R$ Pessoal, sobe o like aí, dá essa moral porque isso é muito importante para o nosso projeto. Cada vez que você deixa o like, aqui embaixo tem um botão para você se inscrever e também para você deixar o like, tá? Então, assim, cada vez que você deixa o like, uh, o YouTube recomenda o nosso vídeo para mais pessoas, então é muito importante que você faça simplesmente duas coisas que não custam nada, duas coisas. Se inscreva e deixe o like, tá? Duas duas coisas, duas ações, tá? Aqui embaixo tem o um botão tanto para você se inscrever quanto para você deixar o like. É muito rápido, tá? Essa moral. E aqui você sempre confere a nossa meta de inscritos. Canal Leandro Cardoso é 24 horas de Flamengo para você. E vamos seguindo com as notícias do Flamengo de hoje, pessoal, porque tem muita informação sobre o nosso Mengão. Então vamos seguindo com as notícias do Flamengo de hoje.